Amigos da TVR, que alegria estarmos juntos. No ar, programa em pauta. Programa de hoje, recebo o secretário de Agricultura do Estado de São Paulo, deputado Arnaldo Jardim. E também recebo a saltense Sorocabana, campeã mundial de Muay Thai, ela, Michele Santana. Tudo isso você confere agora no programa em pauta, que está no ar. Esse ritmo gostoso da Mad Dog Blues no ar, programa em pauta. Um abraço a todos vocês que nos acompanham aqui pela NET, canal 23 em Sorocaba e Votorantim, canal 26 Itapetininga, Itu, Salto, Porto Feliz, Monte Mor, Elias Falso, Capivari, Rafa. Super abraço e a todos que nos acompanham pela grande rede, pela internet. Falando em tantos lugares assim, quase 1 milhão de telespectadores, grande abraço. Olha só quem o programa em pauta recebe hoje. Carinhosamente, recebo Arnaldo Jardim, secretário de Agricultura do Estado de São Paulo. Seja bem-vindo. E amigo do Júnior Barbosa. Amigo. Uma alegria muito grande poder estar aqui, falar com vocês, te rever, Júnior. Você que é uma pessoa tão querida, expressiva e sempre inquieto. O Júnior é uma pessoa que tem sempre uma opinião, provoca. Eu gosto muito disso. Uma alegria estar com você. Obrigado, secretário Arnaldo, pelo carinho. Amizade é uma dádiva de Deus e ter amigos hoje é ter tesouros, não é isso? Então, temos vários tesouros. Agora, conta pra gente. Deputado estadual por 4 vezes, deputado federal, 3º mandato, conhece esse estado na palma da mão, hoje com a missão de cuidar do nosso homem do campo. Júnior, é bom falar de mim, né? E é bom reencontrar você. Mas eu acho que eu me comovo mais e me entusiasmo mais de falar daquilo que nós temos feito na Secretaria da Agricultura, né? Realmente São Paulo tem uma história que se confunde com a própria agricultura, né? Quem de nós não se lembra da Sorocabana abrindo caminhos aqui, fazendo com que todo o crescimento da região acontecesse? Em direção ao outro canto, a Mogiana subindo na direção de Campinas, em direção a Ribeirão Preto. Hoje eu dirijo a Secretaria da Agricultura por determinação do nosso querido governador Geraldo Alckmin, que tem uma história belíssima. Você talvez não saiba, mas o governador morou na roça, como a gente diz, até os 16 anos. Lá no Vale do Paraíba? E onde que ele morava? Ele morava numa fazenda. Quem era o proprietário da fazenda? A Secretaria da Agricultura de São Paulo. Porque o governador, o pai dele, veterinário, foi funcionário concursado da Secretaria durante 40 anos. Começou trabalhando em Santos, onde nasceu a irmã do governador. E depois, com seu entusiasmo pela piscicultura, criação de peixe, agregar valor, criar uma oportunidade, a proteína mais barata, sadia que nós temos, o que aconteceu? O pai do governador foi transferido para Pindamonhangaba, onde nós temos lá uma fazenda até hoje. Tá certo? E nessa fazenda lá, nasceu o governador. E ele ficou até os 16 anos, ia na escola estudar na cidade, até que depois de 16 anos, aí tinha que fazer cursinho, tinha que fazer em outra cidade, foi e fixou-se definitivamente em Pindamonhangaba. E essa história bonita, que é do governador, é a história da própria agricultura em São Paulo. Muitas vezes as pessoas me perguntam, puxa, mas o estado de São Paulo foi o maior centro produtor agropecuário do Brasil. E continua sendo, né? E continua sendo.
Mais ou menos. Tá certo? Mais ou menos por quê? Porque nós temos dois outros estados que hoje disputam conosco. E que bom, né? Uhum. Nós temos o estado do Mato Grosso do Sul, que é imenso. Tem a maior parte do rebanho nacional. Então, tem vezes que o estado do Mato Grosso do Sul, que ele produz, porque ser o maior produtor, não se pode medir em toneladas, né? Toneladas vale quando você compara grãos. Mas você, quando compara frutas, não é bem o critério. Então, para você ter uma unidade de medida, é o valor da produção agropecuária. A do Mato Grosso do Sul é maior do que o nosso hoje. E o segundo lugar é sempre São Paulo disputando com o Paraná. Culturas muito importantes. E tem coisas surpreendentes, Júnior. Olha só, vou fazer um desafio, né? Mas, infelizmente, não dá para responder. Mas, sabe, numa cidade só, contar Bastos. Você continua por aqui, passa ali por Marília, chega em Bastos. Tá certo? Sabe quantos ovos a cidade de Bastos produz por dia? A capital do ovo, Bastos, né? Chuta. Não tem ideia. Um número. 100 mil ovos. 100 mil ovos. 100 mil ovos. Parece bastante, né, gente? Imagina um omelete com 100 mil ovos. É um omeletão. Sabe quantos Bastos produz por dia de ovos? Quanto? 18 milhões. 18 milhões. É o ovo e é famoso. É todo... 18 milhões de ovos. Isso é só um exemplo daquilo que é a produção nossa. Então, nós temos uma produção extraordinária de cana, porque é o etanol e o açúcar. Somos os maiores produtores do mundo, o estado de São Paulo. Suco de laranja. Tivemos várias crises. O suco de laranja, a laranja era lá do centro. Araraquara, Matão, Bebedouro, agora migra para cá. Outro dia eu fiz um encontro em Avaré, aqui próximo, e nós fomos lá. Há uma só fazenda lá que tem 4 milhões e 900 mil pés de laranja. Então ela migrou para o sudoeste. Aliás, aqui, olhando na direção de Itararé, olhando para Betim, nós estamos tendo um boom do setor agropecuário, a amplitude que tem. Quando o nosso governador veio um pouco mais adiante e ali criou, junto com o Beto Richa, a Angra Doce, criando o eixo do Paranapanema, é uma nova vertente de desenvolvimento. Então, o estado de São Paulo é um dos maiores produtores ainda de valor agropecuário, e o estado de São Paulo tem um outro lado fantástico, que é o maior produtor de conhecimento. Então, o que, que nós dirigimos na secretaria? Por exemplo, o Instituto Agronômico, tem 130 anos, o Instituto de Zootecnia, Biológico, o Instituto de Pesca. Eu, se você deixar, começo a contar a causa aqui. Secretário, eu quero saber aqui seguinte, de você. O pessoal já está, o senhor falou já no Mato Grosso, falou do rebanho, da agropecuária. O senhor estava vindo aqui, visitando a região, trabalhando na região. Teve em Pardinho hoje, Votorantim, e logo mais Capela do Alto lá, prestigiando a festa do milho verde. Tive Laranjal Paulista. Laranjal também. Paulista, rodando a região. Essa crise da carne, a carne fraca, que a partir de uma denúncia, a Polícia Federal, São Paulo não teve nenhum caso. Nenhum caso foi citado. Conta um pouquinho sobre a carne fraca. Bem, primeiro vamos a alguns números que eu acho que são muito importantes, porque eu sei que você em casa tem estado preocupado. A senhora em casa fica inquieta diante desses números que estão acontecendo, boatos que se multiplicam, brincadeiras que saem. Quem de nós não recebeu aquele Exato. Famoso meme que é o espeto com papelão, né? Então, foi uma coisa assim que fez com que, no caso, a Polícia Federal fizesse um papelão, um papel muito ruim nesse processo. 21 frigoríficos foram avaliados, investigados por 2 anos. Soma todos esses 21 frigoríficos, eles respondem por 0,8% da produção nacional. E nesse período, e aí eu não estou querendo com isso tirar problemas, nem varrer para debaixo do tapete, tá certo? Tem problema, tem que punir. Fiscal, corrupto, punição, exemplar, rápido, tá certo? Empresário que não se comporta bem, fecha a unidade, toma a transcrição. Mas nós não podemos deixar que a laranja podre, tá certo? Ela contamine tudo. Nós não podemos deixar que isso faça com que as pessoas esqueçam que todos os brasileiros comem a sua carne, do frango, do porco, comem a carne bovina, comem a sua picanha no final de semana, e a picanha continua saborosa, continua nutritiva, importante, e alimenta o mundo. E para, né, uma carne ser... E nós ser, acabamos ser... fazendo uma confusão danada, a troco de nada. Para um outro país comprar o nosso produto... Passou por todas as inspeções, por vários critérios e, de repente, hoje está impactando até nos empregos, não é isso?
Se você tiver alguma dúvida, eu concordo muito com essa postura sempre construtiva que tem o Júnior. Se você quiser, Facebook, pode acionar lá a nossa página da Secretaria Alimentação Saudável ou a própria página da Secretaria, Secretaria Agricultura São Paulo. Lá, por exemplo, eu comecei a falar dos nossos institutos, Júnior, e eu não mencionei o ITAL, é o Instituto de Tecnologia de Alimentos. Tem toda a disciplina sobre processar as carnes ou sobre cuidados com relação à carne in natura. Ah, você está dizendo que nunca vai ter nenhum problema. Um dia vai ter um problema. O mau comportamento de um funcionário, um que se esquece, um empresário ganancioso que, para poder ter um lucro a mais, comete um equívoco, um fiscal malandro que deve ser punido. Então, isso sempre acontecerão problemas. Mas que hoje nós temos uma estrutura que é sadia, que produz um alimento de qualidade. Esse alimento que alimenta o Brasil, que alimenta o mundo e que não pode ser condenado da forma como foi, é óbvio que não. Porque isso significa deixar de gerar empregos, deixar de criar uma oportunidade. E nós, nesse momento em que o país passou por uma crise tão grave, está começando a retomar. Quem segurou foi o setor agropecuário. Quem pode fazer deslanchar o setor agropecuário, eu acho muito estranho essa campanha. Quando, e aí eu sei que você vai ter que encerrar agora, parece que voou o tempo aqui, coisa, você me conversa, convida para voltar aqui depois. Conversa boa, voa o tempo. Hein? Se trata de me convidar que eu quero vir aqui. Trato feito. E da próxima vez responder a pergunta se acontecer, se achar conveniente. Mas o primeiro país que condenou o Brasil foi a Irlanda. Não vamos mais importar carne do Brasil. Irlanda. Aí quem tiver curiosidade vai ver. Quanto que a Irlanda importou do Brasil de carne? Nada. Condenou por quê? Porque a Irlanda é um dos poucos países que tem um rebanho e disputa mercado com o Brasil lá na União Europeia. É a concorrência. Então condenou para ter vantagem, para ter a sua concorrência. Então vamos separar o joio do trigo. Eu estou muito feliz de estar aqui, Júnior. Secretário, só quero fazer... O tempo está voando, mas eu quero só um breve comentário. Semana Internacional da Água, grandes eventos, tudo São Paulo cumprindo a missão, as pessoas fazendo a lição de casa. Comenta um pouquinho sobre essa data tão especial. 22 de março, Dia Internacional da Água. Momento de conscientização, momento de alertar sobre os riscos que nós temos. O Brasil tem um extraordinário fator que é decisivo na competitividade entre as nações. Nós temos a terceira maior reserva de água potável do mundo, tá certo? Muita gente acha que a água talvez seja o papel que o petróleo desempenhou no século passado ser desempenhado pela água. País que tiver abundância de água vai ter um grande diferencial de competitividade, né? Nós estamos bem. Então, nós estamos bem. Mas nós precisamos cuidar bem da água para que esse bem, que é farto, mas não é infinito, possa ser cuidado aí. Como a gente aprendia na escola, né? Que a água era infinita, né? É. Agora... Qual foi o primeiro grande desafio? Porque nesta semana do Dia Internacional da Água, foi dia 22 de março, o que aconteceu também? A ONU publicou um dado. O ano de 2016 foi o ano mais quente do planeta desde quando se registra a temperatura. É lógico que nos tempos originais de formação do planeta, vulcões, dinossauros, tal, placas tectônicas, era outra situação. Então, não se compara com isso. Mas no tempo em que existe o homem como ser inteligente, nunca teve um ano tão quente assim. Veio para ficar a mudança climática. Isso implica em grandes problemas. Cuidar da água é um dos instrumentos fundamentais para poder enfrentar isso. São Paulo passou por um sufoco. O governador Alckmin, muitas vezes, muitos os condenaram antecipadamente. Vai faltar água em São Paulo, a população não vai ter água para beber. O governador se esforçou, montou ali uma estrutura, interligou bacias, criou vazão adicional, economizou, a população correspondeu, mudou seus hábitos também, isso diminuiu o consumo de água. Então foi uma somatória de conscientização, mas a lição ficou. Então nós estamos falando de que na agricultura precisa reservar a água da chuva, precisa cuidar das águas superficiais, a irrigação precisa ser feita com muito mais disciplina, nós não podemos ter o esgoto jogado in natura para os cursos d'água e nós temos aproveitado esses dias para fazer,
mas fica também para o próximo programa, né, Júlio? Com certeza, e dona de casa... Estou me auto-convidando para voltar aqui. Com certeza. Muito obrigado pela sua participação, pela amizade, companheirismo, competência, lutar pela nossa gente do campo, e com certeza São Paulo ganha muito com isso. Muito obrigado. Um abraço a todos, muito obrigado. O programa Em Pauta vai para um breve intervalo e voltamos já. Aguardo você. Cabem dezenas de horas de quimioterapia. Aqui, uma estrutura com capacidade para atender centenas de crianças. Aqui, cabem os medicamentos de que elas precisam. E aqui, cabem você e a sua solidariedade. Participe da promoção Acelera Gepaz. Você ajuda a salvar a vida de centenas de crianças e ainda concorre a um Hyundai HB20 Zero. Compre seu cupom no Gepaz até dia 29 de abril. Toda a renda será revertida para o hospital. Participe! Aqui de volta. E chegou a hora de sairmos dos estúdios e dar uma voltinha para a região. Vamos ver o que há de melhor. Portanto, agenda regional. E nos dias 20, 21, 22 e 23 de abril, e também nos dias 28, 29 e 30, Araçoiaba da Serra recebe o maior festival de rodeio da região de Sorocaba, o Abril Fest. Durante os 7 dias de evento, os maiores peões do país disputam prêmios em provas de montaria e tambor. Informações adicionais sobre o Abril Fest você obtém pelo telefone 15-3221-7764. Os concertos, em comemoração ao aniversário da FUNDEC, acontecem nos dias 20 e 23 de abril e contarão com a Orquestra Sinfônica de Sorocaba, a Banda Sinfônica e também a Orquestra Experimental da FUNDEC, além de apresentação com os coros adulto e infantil e recital de piano. O especial terá um repertório sinfônico que inclui obras de Beethoven, Guarnieri e Francisco Mignone. Informações adicionais através do site fundecsorocaba.com.br. Conferiu? Viu tudo? PVR sempre presente, divulgando o que é de bom e de melhor em nossa região. Falando em região e o que nós temos de bom, recebo com muita alegria, tenho a honra de receber Michele Santana. Seja bem-vinda. Obrigada. Que Deus te abençoe muito. Obrigada. Para quem não conhece, campeã mundial de Muay Thai. Sim. Que bom, hein, menina? Sim, sim. Na Tailândia ainda, né? Que é o país berço do Muay Thai. Vamos lá. Você nasceu em Salto, é isso? Isso. Salto, mora também em Sorocaba e Salto. Divide isso. Aí, é. por conta de patrocínios, sim, academia, sim. Tudo. E essa saltense sorocabana, né? Foi em 2015, lá na Tailândia, berço do Muay Thai, sim. E é nossa campeã mundial. Sim. Conta pra gente qual o segredo. Ah, eu comecei há 15 anos atrás, né, o Muay Thai, e não parei nunca mais. Eu me apaixonei pela arte, né? E aí eu recebi o convite para disputar o Mundial há 8 anos atrás. Eu não quis ir, achei que não era melhor para isso.
Aí, em novembro de 2014, eu recebi o convite de novo para ir em 2015. Falei, quer saber, eu vou. Aí fui, lutei em março, aí fiquei vice-campeã mundial lá na Tailândia. Aí voltei para o Brasil, continuei os treinos focadas, aí voltei em agosto para lá. Lutei dia 7 de agosto, quebrei duas costelas, a 8 e a 9. Normal, duas costelas. Aí, cinco dias depois, eu subi no ringue pra trazer o cinturão do Mundial. Com duas costelas quebradas, eu ainda consegui vencer a tailandesa. E daí quebrou a costelinha dela também ou não? Não sei. Conta pra gente, Michele. É normal, assim, principalmente no Brasil, meninas aí, as mocinhas, balé. Né? Cantora. Verdade, minha mãe tentou. Alguns esportes, como vôlei até, sim, assim. Sim. Mas partir para uma luta, Muay Thai, como é que surgiu isso aí? Então, minha mãe até tentou, né? Porque dos 6 até os 14 anos eu fiquei no... Fiz balé, sapateado, jazz, folclore, espanhol, folclore brasileiro, que era tudo danças, né? Aí com 15 anos eu fui pro judô. Aí fiz 3 anos de judô, depois fiquei 2 anos parada, só estudando mesmo na faculdade. Aí meu filho nasceu, né? E há 15 anos atrás meu filho nasceu, eu entrei no Muay Thai e nunca mais parei. Na época não era, assim, não tinha mulheres treinando, era muito difícil. Hoje em dia hoje virou moda. Mais, né? Hoje virou moda, né? As mulheres vão para manter o condicionamento físico, para treinar, para lutar, mas na época não tinha, né? Aí minha mãe ficava desesperada. Para com isso. Não, eu amo. Aí há 15 anos atrás comecei e não parei mais. Fora o Muay Thai, você pratica algum outro esporte? Então, eu treinava wrestling também com o professor alemão aqui de Sorocaba. E até o ano passado eu lutei em Itanhaém, foi o campeonato. Fiquei em segundo lugar no wrestling beach que teve, né? Mas o meu foco é o Muay Thai mesmo. Então, onde você vai metendo a mão no pessoal. Não tem dó, não. Nem piedade. Como foi a sua viagem para Tailândia? Você conheceu o Muay Thai aqui, de repente está lá no berço. Como é que foi esse sonho? Olha, foi maravilhoso. Foi... É o sonho de todo atleta do Muay Thai disputar o Mundial de Muay Thai lá, né? É o país berço do Muay Thai. A cultura de lá é maravilhosa. É um país budista, né? Então, assim, todo mundo te recebe... E lutadores lá, eles recebem com o maior amor, o maior carinho, assim, do mundo, né? E eu tenho muitos fãs lá, isso que é gostoso. Opa, você tem fã no mundo todo. No mundo todo hoje. Então, acho que aproveitar aqui, até a gente fala que a TVR está sempre divulgando os talentos. Sautense Sorocabana, com fãs no mundo todo. Sim. E além disso, você é representante aqui na América. Na América do Sul. Na América do Sul. Da Confederação Suíça de Muay Thai, Swiss Muay Thai Confederation. Então, Suíça e Tailândia, é onde o Muay Thai mais cresce. Sim, cresce mais. Sim, agora dia 26 a 28 de maio vai ter o Mundial de Muay Thai lá na Suíça. Aí eu vou levar 6 atletas, 2 meninas e 4 homens para disputar o Mundial de Muay Thai lá. Então você já vai como mestre. Sim, sim. Mestre. E vai levar... Como é que eles chegaram até vocês, os meninos e meninas? Então, eu fiz uma seletiva do Mundial em dezembro, lá em Dayatuba. E os atletas que lutaram, disputaram, eles vão para o Mundial agora em maio. Então, assim, nós estamos super felizes, super na expectativa, né? E... Quantos atletas da seletiva, mais ou menos? Então, na seletiva foram 9 atletas que iriam disputar o Mundial. Mas, infelizmente, a gente está no país do futebol, né? Então, é difícil patrocínio, né, para lá. Até eu também, como campeã mundial de Muay Thai, eu tenho patrocínios em coisas, que nem a Ruda me dá suplementos, salão de beleza na Fernanda, eu vou, também tenho... roupas da Buddy Plus. Então, assim, eu tenho os meus patrocínios, mas tudo em coisas, né? Não financeiro é zero. Né? E a mesma coisa é eles, né, também, né? Então, todo atleta de luta, infelizmente, a gente não tem apoio, né? Então, 6 atletas só que estão correndo atrás, fazendo rifa. Aproveita e fala. Gente, olha uma oportunidade aqui para a Michele, essa lutadora mesmo, campeã mundial, que vai levar, tá levando mais 6 atletas aí para a Suíça. Quem quiser ajudar, como é que pode fazer? Qual o canal de comunicação? Então, tem o meu Facebook, Michele Santana. Tem o Instagram, Michele Santana Matuta. E o WhatsApp, que é o 15997133141. E aí, eu estou fazendo uma rifa, né? Duas rifas, para estar arrecadando o valor, né? Para estar embarcando, porque eu vou gastar em torno de uns 15 mil, com voo, alimentação e hotel, né? Bem caro. Aí tô vendendo esses copos também, aqui, né? Que tem a sua marca. Isso, tem a minha marca e nunca desistam dos seus sonhos, né? Que é o que eu sempre falo para todos os atletas. Conta pra gente agora, qual foi sua emoção de chegar
com toda a sua história de nunca desistir dos sonhos. Chegar na Tailândia e cinturão de campeã mundial. Conta como tá, como é que é essa emoção? Ai, não tem nem assim palavras para descrever, né? Era o meu sonho, né? O meu sonho era conseguir o cinturão do mundial na Tailândia. E eu fui lá buscar ele e falei, eu vou trazer de qualquer forma. Tanto que eu quebrei duas costelas 5 dias antes, né, da luta final, né? Que eu lutei dia 7, aí dia 12 eu subi no ringue com duas costelas quebradas, né? O José Aldo com uma não lutou UFC, né? Ah, então, e você assim... também, José Aldo, ó, te provocando também. Não tô, adoro, super fã. E mas qual... assim, pra dizer, né, porque é muito difícil, dói demais, assim, é uma dor na hora que você acorda até a hora que você dorme. É horrível. Imagina. Qual dica que você daria pra quem pratica o Muay Thai e pra quem não pratica o Muay Thai também? Vamos lá pra finalizar, quase finalizando já essa entrevista gostosa. Que dica você passaria para o nosso telespectador? Ai, para a frase que eu sempre digo, né? Nunca desistir dos sonhos e treinar, né? Se você treinar focado, você consegue realizar o sonho de ser um campeão mundial também. Não é difícil. É treino, treino e treino, né? Dedicação, né? E o que que essa menina mãe tem, né? Manda um abração pro seu filho. Beijo, meu filho, te amo. Qual o nome dele? Ian. Goleiro, não é isso? É, goleiraça. Goleiro. Você é uma moça alta... pro padrão feminino, né? Sim. É, tem um corpo magro até, de luta. Sim. E tem representado a região de uma maneira, a região e o Brasil, sim, de uma maneira muito bonita. Obrigada. O que você gosta de fazer também quando não está praticando o Muay Thai, não está competindo? O que que te agrada? Qual é o teu... Então, tem um pequeno detalhe. Eu amo atirar também. Tá legal, tá muito bom. Muito bom. Eu gosto de ir no Centro Tático Cobras, lá em Boituva. Uhum. Daí de domingo eu vou pra lá, que é o dia que sobra, né? Porque é bem turbulento a minha semana inteira, você, né? Você não vai dizer que você é campeã mundial também de tiro? Então, eu fiquei em primeiro lugar já em um campeonato lá. Ah, então você, né, também é campeã de tiro. E agora teve o campeonato de tiro rápido e na terceira etapa que teve eu fiquei em primeiro lugar. Tá muito bem, eu acho que você mais um pouquinho pode ir pra SWAT, né? Eu também acho. Gente, quero, assim, de uma maneira, primeiro parabenizar aí, olha, a televisão tá dispondo aí, colocando para você todos os seus contatos, as pessoas que queiram ajudar. Obrigada. Peço que ajudem mesmo, né? Obrigada. É isso? Sim, e aí em junho eu volto para você com as vitórias do Mundial. Certeza? Compromisso? Com certeza. Você com ajudando, certeza, com essa força, você nunca desistindo do sonho, nós estaremos vibrando com o nosso, obrigada, Brasil no esporte. Obrigada. Michele Santana, muito obrigado por tua participação. Obrigada, por teu jeito, agradeço, de viver a vida, de não, obrigada, desistir, de acreditar. O programa Em Pauta agradece imensamente. Sucesso, obrigada, na competição lá na Suíça, tá bom? Obrigada, eu que agradeço. Obrigada pelo convite. Amei estar aqui com você. Nós gostamos muito e aguardo o retorno, hein? Com certeza. Desse modo, desse jeito, com esse carinho... aqui, que eu tenho certeza que você gostou, nós gostamos muito, é bom ver nossa região crescendo, desenvolvendo e conquistando títulos aí que fazem orgulho para nós brasileiros. Colocamos ponto final na edição de hoje, até a próxima, se Deus quiser, continue com a boa e bela programação da TVR, a TV que mais cresce na região. Valeu! Michele, mais uma vez, parabéns. Obrigada. Quero sempre ser o teu amigo, tá? Obrigada. Obrigada.